I just gotta say this. It is no secret, I'm feeling so great. I'm riding that starship that took me straight to the highest place on top of the world. Nothing's wrong, everything is right. I feel like I can't lose, no, but I'm staying grounded. Piloto número 138, Paulo Matos Rangel, de Maricá, Rio de Janeiro. Larga às 10h35. Primeiro piloto, larga às 10h41. É o Giancarlo Fiorini, número 107, de Lavras. Para 10h41, larga o número 107, Giancarlo Fiorini, de Lavras. Gente,
Ele não vai não, não vai não, ele não vai não. Thank you.
Caralho. Thank you.
98. Mal, né? Ah, tá mesmo, olha lá. Cadê a cerca? A cerca tá aí? Tá? Tá aqui. Ah, tá perto do posto? Tá perto. Tá acabando? Porque a gasolina aqui, nossa, deve tão... Dá pra chegar aqui, pertinho? Quer pôr um guarinho? Mas eu tô só com o cartão, cara. Não, tá ruim. Ué, arruma aí, cara. Senão, se eu perder por causa de gasolina aqui, eu vou chorar demais. Tá ruim, né? Aí eu suei à toa. Não, mas já entrou na reserva faz tempo, entendeu? Vocês vão sair na cidade aqui, ou você vai continuar no pasto ali, então. Como é que tá pra lá? Ah, eu acho que o nosso vai. Eu não tenho. Cadê? Tem um minuto aqui. Pelo menos dá tempo de chegar no posto ali. Será, né? Eu acho que vai seguir. Acabar a gasolina, tô no. Atrasado um minuto? A sua não deu reserva, não? Deu não. A minha deu, ué. Tem a porteira. Tá chegando. Eita, beleza, esse golinho tá bom. Tá bom, tá bom. Falta muito o posto? Só jogar aqui que tá beleza. Uns 3 quilômetros. Salva, viu? Gente, dá pra andar um. Ué, que aí? Aí, ó. Acabou de chegar. Às vezes era esse golinho aqui que eu não ia chegar, viu? É, às vezes você pensa, dá tempo de chegar e não tá dá, no grito, né? Já. Ô, igual no café de reserva. É, acende no painel. Ela acende, no... acende a luzinha, hein? Meu irmão, valeu, obrigadão, viu? Falou, mano. Valeu. Aí, viu? Valeu. Mas ele também é jetado aí. Então, aguenta essas motos. Foi jetado também, né? É. Acabou de um rapaz aqui, ó, 250. Chegou. A minha água aqui acabou. Aí, eu tô falando, hein? É, viu? Acabou. Mas já tá perto do posto agora. Beleza. Nossa, tá pertinho já. Uns 3 quilômetros agora. Valeu.
mesmo, Samuel. Sobe a esquerda aí e vai embora. Aonde que é então? Cacilda, só. Ah, fui lá do outro lado caçar de onde? É, pra completar. Mala, hein? Que é essa entrega? Ele que está acostumado a voar nas pedras é o Sanhaço Ademir Ferreira Santos de São Tomé das Letras. Vem cá, Samuca e o Jean Carlos sobrou aqui, ó. Segundo e o primeiro. Vem cá, Jean, vem cá na frente aqui, vem cá, Jean. Vem cá, Samuca. Bom, eu já tenho aqui a colocação do primeiro e do segundo, mas eu não sei a pontuação. Ai, o chinelo! Né? Vem cá, Samuca, vem cá. Xinga ele. Vem cá e o Jean-Carlo. Jean-Carlo, vem cá, Samuca. Ô, oh, sobrou vocês dois da categoria GPS. Como é que é? Você acha que Lavras leva o troféu de primeiro aí sempre na tela de Lavras? Ou o Samuca vai dar essa volta por cima e levar? Pessoal, vamos ver o que vai dar o resultado aí. Ele fica na expectativa, né? Mas vamos torcer para levar para a cidade de Lavras aí. E aí, ele já falou que o troféu é de Lavras, Samuca. Como é que é? Já entrega para ele ou não? Vamos esperar o negócio. Eu acho que hoje vai para Lavras. Hoje vai. Já pode entregar pra ele o troféu. É da manhã? Eu acho, né? Ah, eu sei. Olha que vai que vai entregar o troféu, aí ele já dá uma meia recuada. A segunda colocação. Ele, que vem da cidade de Contagem, Samuel Silva, Samuca Efraim, o grande campeão na categoria GPS, Campeonato Mineiro e Copa Sul-Mineiro 2021 em Duro, Serra das Águas, da cidade de Lavras. Giancarlo Fiorini! Sobe aí, Jesse! Aí, sobe! Aluno meu, Sal, você... Sobe! Olha lá, a quinta colocação é o Terley, a quarta colocação é o Enzo, a terceira colocação é o Adenir Sanhaço, Samuel em segundo e Giancarlo em primeiro. É o Terley em quinto, quarto Enzo, terceiro
Sanhaço, segundo Samuel e primeiro Jean Carlos. Agora é campeão Giancarlo Fiorini. Aí, pronto pra foto agora todo mundo. Troféu pro alto. Vem cá, Jean, bate um papinho rápido com a gente aqui. É, categoria GPS, que eu falei com o pessoal, é aquele, normalmente o pessoal que está se iniciando no regularidade, e o seu aparelho, ele é orientado ao odômetro por GPS. Fica meio difícil a gente explicar para uma pessoa leiga, mas para quem está acostumado a participar, sabe mais ou menos o que, que a gente está falando. E parabenizar você, exemplo de Lavras, venceu a etapa de Lavras e venceu aqui em Lambari também. Como é que é? A gente pode contar com esse piloto aí para as outras provas, o Mineiro, para frente aí. E parabéns para você. Com a palavra, o campeão. Pessoal, mais uma vez aí, fico agradecido por ter participado da prova. O pessoal da organização está de parabéns. E vamos ver, se tiver a oportunidade da gente estar continuando aí, a gente vem sim. Certo, meus parabéns para você. Manuel Azevedo.